Rapaziada, beleza? Hoje eu vou fazer um vídeo diferente para vocês. Hoje é um vídeo tipo um catch and cook, certo? Eu vou ensinar vocês a limpar a piaba, a como tirar o filé dela, a como tratar o filé para tirar os espinhos do filé, né? E o tempero e a fritura, né? Quem já tirou, quem já limpou piaba, quem já pegou piaba, sabe que a escama do bicho é dura, é difícil de tirar. Quem já comeu, sabe que tem muito espinho, certo? Então as dicas que eu vou dar aí vai facilitar muito para vocês, tanto na hora de limpar quanto na hora de preparar, deixando um peixinho fácil de comer aí para a família toda, beleza? Mas aí você pergunta para mim, mas por que que eu tô aqui no meio do mato? Bom, primeiro nós temos que pegar uma, né? Então vamos pegar uma aí, depois bora lá para casa lá para mostrar para vocês aí o trato do peixe, beleza? Aí rapaziada, ó, quem que é esse negócio aí? Nossa, velho, é grande pra caramba. Pula demais. Eu tô tamanho do bicho, velho. Nossa senhora. Nada. Ô, bicho! Aí, rapaziada. Tá garantido o frito. A vitelona tá pega já. Agora bora lá em casa lá fazer o frito dela. Aqui, ó, vamos lá, né? Já tô em casa de volta, já pesquei o vitelo. Tá aqui, ó. Monstrão. Quem já limpou piaba, sabe? Que a escama desse peixe aqui é difícil de tirar, é dura. Então eu vou passar um esqueminha, um macete para vocês aí, para vocês tirarem a escama sem dificuldade e sem fazer sujeira na cozinha da mulher, beleza? Então segue aí. A escama do bicho é dura mesmo. Ó, rapaz, não sai nem com a peste. Passa pra colher aqui, faz trampo para tirar uma escaminha. Então, ó, o esquema é esse aqui, ó. Segura bem o rabo do peixe, dá uma apoiadinha nele. Pega uma faquinha e vem, ó, lambendo por baixo das escamas aqui, ó. Não tá arrancando a pele, tá vendo? Dá pra ver aqui? Mostrar mais de perto aqui, ó. Ó, a pele do peixe tá intacta, tá saindo só a escama. Então, você vem, ó, sem sofrimento. Só segura bem o rabo do bicho aqui, que o bicho é liso. E assim você vai fazendo. Olha. Só porque eu falei que o bicho é liso, o bicho tá escorregando mais que sabonete. Já era. Entendeu? E assim você vai tirando, ó. Cama aqui, ó, sai inteirinha, tá vendo? Uma placa aqui, ó, a pele do bicho não danifica e você não faz sujeira na cozinha da mulher. Só é difícil segurar o bicho, porque o bicho é um sabonete mesmo. E vem aqui, ó, põe aqui no meio, fica bem mais fácil. E ó, olha o peixinho, ó. Sai inteirinho. Aí, ó. Aí, ó. Tirei a tira inteira de escama do peixe, ó. Sem danificar a pele. Depois você vai fazendo de novo. Eu vou terminar de concluir o peixe aqui para não ficar enrolando no vídeo. Depois eu venho para mostrar como tirar o filé dele, beleza? Ó, e não precisa pôr força. Tá vendo? Ele segue, a faca vai seguir sozinha. Ela vem sozinha,
entre a pele e a escama. Eu não ponho força, entendeu? Ela não corta a pele e nem fica escapando da escama. Ó, aí ó, ó, ó. Fácil, né? Bom, pessoal, tá aí, ó. Tá parcialmente limpo. Olha como que fica o peixe. A diferença. Esses pedacinhos que ainda estão com escama, né? Que fica um pouquinho, porque é difícil tirar por causa da barbatana. Aí fica facinho de tirar do jeito convencional. Tá vendo? Esse aqui, ó. Que agora não tem mais as outras escamas pra ficar travando. Aí, tá vendo? Rapidinho, facinho, sai. Tá vendo? Então assim, você faz aquilo, facilita e depois pega só essa rebarbinha aqui e tira, beleza? Então vou dar um tratinho nele aqui e tá freio. É, rapaziada, olha como é que ficou o peixinho, ó. Até brilha. Aí, olha, beleza? Limpinho, sem nenhuma escama, sem fazer mais sujeira do que o necessário na cozinha da mulher, certo? Agora eu vou ensinar vocês aqui como tirar o filé. Esse é um vídeo completo, tá? Como tem gente que pode nunca ter limpado o peixe, sabe quando a mulher dá desculpa pra nós? Fala assim, ah, amor, eu não limpo o peixe porque eu não sei como limpar o peixe? Aí você manda esse vídeo pra ela, porque eu vou ensinar até tirar a barrigada. Então eu vou tirar a barrigada aqui rapidinho e depois eu vou ensinar a tirar o filé e como tratar o filé aí pra deixar ele sem nenhum espinho, beleza? Então, vamos lá. Ó, e aí fica pra mulherada aí, ó, ou pra quem não sabe fazer, tá? Você começa a abrir a barriga do peixe daqui, ó, do brioco dele aqui, ó. Você enfia a faca aqui. Faca afiada fica mais fácil, né? Aí, ó. Vem abrindo. Opa! Até aqui em cima. Certo? Como eu vou? Beleza? Ó, tá aberto. Como eu vou tirar o filé, eu não preciso abrir mais que isso, não preciso arrancar a cabeça, nem nada. Não preciso tirar a barbatana, beleza? A gente vai tirar o filé dele. Então só vou tirar a barrigada para evitar algum risco de contaminação na carne aí, beleza? Para isso, pega uma colher, enfia lá dentro e puxa aqui, ó. Puta fora. Aqui, ó. Já era. Saiu tudo. Tá inteirinho, pronto. Ó, maravilha, o peixe tá praticamente limpo. Inteiro aqui, ó. Tem um coraçãozinho dele aqui, ó, os fígados, sei lá. Aqui dentro é só sanguinho. Se eu fosse fazer em postas, se você for fazer o peixe em postas, cortando, não for fazer o esquema do filé que eu vou ensinar, você pega e arranca tudo isso aqui também. Beleza? Mas no caso não precisa. Eu vou só bater uma água no peixe e descartar isso aqui. O peixe está limpinho. Olha que belezinha. Certo? Para tirar o filé, é praticamente o princípio de qualquer outro filé de peixe que você vai tirar. Aqui no meio, ele tem uma coluna aqui, ó, que é onde fica a nadadeira. Então você vai começar beirando essa coluna. Você vai sentir, ó, conforme você passa a faca, você vai sentir esses espinhos aqui, ó. Tá vendo? Dá pra ver aí? Vou tentar mostrar que detalhe. Ó, tá vendo aqui, branquinho? Esse aqui é o espinho, ó. É esse espinho aqui da nadadeira, ó. Então você vai passando a faca, beirando ele. E vai. Até o final. Ó, aí você vai. E vai. E é só ir acompanhando o espinho. Não tem segredo. Você vai passando aos poucos aqui, ó. Aí um pouquinho aqui, ó. Porque aqui no meio, fica aqui no lombo do peixe, fica sem espinho. Aqui não tem espinho. Aqui não tem espinho, tá vendo? Nenhum dos dois lados. Então eu acabei passando para o outro lado da coluna. Já estava tirando o filé do outro lado já. Mas aí só você sentir que você sentiu que começa a pegar no espinho, você volta acompanhando no espinho. E já é.
Aqui, ó, começa o espinho, que é da barriga. A barriga, ela abre, né? Tá vendo? Ela faz essa curva aqui. Então, o espinho dela vai ficando um pouquinho mais alto. Você vai acompanhando o espinho. Então, você vai olhando, ó. E vai acompanhando. Tá vendo? Ó os espinhos aqui. Dá pra ver? E assim você vai. Então, você vem beirando aqui, ó. Agora, antes, ó, tá vendo? Aqui, ó, dá pra ver mais ou menos a marca aqui, né? Tá vendo? Aqui é onde chegou até a minha faca, ó. Tá vendo? Até onde eu descolei. Por quê? Porque aqui já começa a barriga. Aqui já começa a não ter mais espinho. Então, agora vem pro rabo. Vem pro rabo e começo a abrir do rabo. Aí o rabo aqui, ó. Ó, eu saio ele até aqui embaixo. Ó, e agora vem cortando aqui, ó. E, ó, por que que eu tô fazendo isso? Porque se eu cortar aqui, ó, eu perco tudo isso aqui de carne. Se eu vier filetando até o final, eu vou cortar aqui no meio. Então eu perco tudo isso aqui de carne. Então assim, eu venho, quando eu cheguei nesse ponto, eu venho pro rabo, depois eu volto do rabo cortando. E agora você vem aqui, ó, abre da barriga até a cabeça. Aí, ó. Tá aí, ó. Filé inteiro. Olha que filézão que deu. Olha. Uns 600 gramas de filé aqui, ó. Então, aqui na barriga tem esse osso. Tá vendo? Da nadadeira. Ele aparece aqui, ó. Então, eu vou tirar ele também. Por quê? Porque eu quero um filézinho que literalmente não tem nenhum espinho. Tirei aqui a barbatana inteira, tirei o osso dele que estava na carne. Tá aí o filé, ó. Filézão tirado. Eu vou tirar do outro lado também. Então, ó, esse filé aqui, ó, ele tá cheio de espinho. Ele tem espinho aqui, ele tem uma fileira de espinho aqui, tem outra fileira de espinho aqui. E tem mais um pouco dos espinhos da barriga aqui, ó. Certo? Então ele tem bastante espinho. Certo? Você pode, se você quiser, ó, você pode separar. Tá vendo aqui? Você pode separar a barriga do filé principal. Você pode tirar aqui a parte da barriga e deixar só o filé principal. Eu faço isso também. A barriga eu faço outro preparo depois, entendeu? Eu faço ela à parte. Ela vira um pedaço à parte. Porque aqui eu vou cortar em postas. Vocês vão ver, beleza? Então eu vou tirar o filé do outro lado do peixe, que ainda tem para tirar. É o mesmo processo que eu fiz desse lado. E aí eu volto aí com os dois filé pra gente preparar eles aí, deixar o filé top, sem nenhum espinho. Aí, rapaziada, o outro filé tá tirado, só falta tirar a barbatana. Esse saiu perfeitinho. Vocês vão descobrir que sempre tem um lado do peixe que a gente tem um pouco mais de facilidade para tirar. E o outro lado a gente apanha um pouquinho mais. Então aqui tá um filézão. E aqui tá o outro filézão. Olha que belezura. Ó. Aô, bitelo. Isso aqui, ó, é o que sobrou da piaba. Só o esqueleto, tá vendo? Não perde muita carne. O pessoal que fala que tirar filé do peixe perde carne, bobagem, bobagem, mentira. Se tirar direitinho, conforme vai ficando com mais prática, vai perdendo menos carne. Lógico que de um lado a gente acaba perdendo um pouquinho mais que o outro por causa daquilo que eu falei. Bom, pessoal, os filézão estão tirados. Aí, ó. Olha que belezura. Certo? Filé tirado. Então é o seguinte, já expliquei aí como, né, um método mais fácil de tirar escama, o jeito de tirar o filé,
né? Eu espero que vocês tenham gostado. Depois vocês deixam um comentário dizendo se o esquema para tirar a escama realmente é melhor, mais fácil, serviu para vocês aí, quem já fez. Quem nunca fez, quando for fazer a primeira piaba lá, pega e tenta o esquema tradicional lá e depois tenta esse esqueminha que eu ensinei. Aí você deixa um comentário aí se foi melhor para você. Beleza? É um macete, gosto de usar. Aprendi com meu amigo Tarcísio. Então, Tarcísio, muito obrigado aí pela dica, né? Ele que me ensinou esse esquema para tirar escama. Eu era um dos que ficava sofrendo. Bom, enfim, filé tá tirado. Pessoal, eu vou concluir o processo do filé aqui, mas eu vou fazer um outro vídeo. Então, semana que vem entra outro vídeo. Talvez quando você estiver assistindo esse aqui, o outro vídeo já até esteja no ar. Se já estiver no ar, dá uma olhadinha na descrição desse vídeo, que assim que o outro vídeo for pro ar, eu vou colocar o link dele aqui na descrição desse vídeo, para você poder já terminar de assistir esse, já entrar lá e já assistir direto o outro, sem ter que ficar procurando. Beleza? Eu vou fazer outro vídeo, por quê? Porque senão vai ficar muito longo esse vídeo, muita informação num vídeo só. Aí no outro vídeo eu vou ensinar o processo para você deixar o filé sem nenhum espinho e como temperar também, como eu faço o meu tempero, né? O meu tempero é o jeito que eu gosto de fazer peixe frito. Então eu faço um temperinho, cara, fica sensacional, fica realmente muito bom. Todos os meus amigos já provaram aqui os meus peixes, gosta muito. Então eu vou ensinar o método que eu faço aqui. Aí vocês têm uma opção aí de tempero aí. Então não deixa de assistir o outro vídeo que vai entrar aí. Dá uma olhada na descrição para ver se o link já está disponível na descrição. E aí você vai ver um esqueminha de deixar esse filé, esse baita desse filézão sem nenhum espinho. Ótimo para criança, idoso, mulher, ou gente preguiçosa mesmo. Cara, ao invés de ficar sofrendo lá, tá? Para comer com cuidado, com medo de morder o espinho, espetar a boca. Cara, isso aqui é só pegar e mandar para dentro. Filé, show de bola mesmo. Beleza? Falou, rapaziada. Até o próximo vídeo, então, onde eu vou tratar esse filé aqui.